She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. E aí, pessoal, como vocês estão? Eu sou a Poliana Braga e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é uma rotina da manhã que vocês adoram e estão sempre me pedindo por aqui. Então, nesse dia, eu acordei 6 horas da manhã. Normalmente, eu acordo nesse horário, porque as minhas aulas começam 7 horas. E eu já fui logo lavar o meu rosto pra eu dar aquela acordada, sabe? Eu preciso lavar o rosto, jogar uma água, porque senão eu não consigo fazer as coisas, gente. Parece que, assim, é um hábito, assim, crucial pra minha rotina funcionar e ser produtiva. Então, eu preciso lavar o rosto, fazer a minha skincare antes de começar as outras coisas. E eu também gosto de beber água logo quando eu acordo, mas eu não gravei aí pra vocês. Mas todo dia, antes de eu levantar da cama, eu bebo água. Então, eu lavei o meu rosto, fiz a minha skincare. Eu também aproveito esse tempo já pra pentear o meu cabelo, porque como o meu cabelo é muito fino, ele acorda cheio de nó, então eu durmo com coque ou então com trança, e aí eu gosto já de pentear e deixar tudo bonitinho. Esse dia aí eu não troquei de roupa, eu fiquei de pijama mesmo, mas eu não aconselho vocês, porque quando eu troco de roupa eu consigo ser mais produtiva, porém eu estava com muita preguiça porque estava chovendo. Então eu falei, não vou tirar esse pijama porque tá muito bom. Aí eu fui passar o meu creme e o meu protetor solar, porque é muito importante passar protetor solar todos os dias. Por favor, ignorem esse espelho com essas sujeiras, porque eu não tinha visto que estava assim, porque senão eu teria limpado. E logo em seguida, depois de fazer a minha skincare, eu vou arrumar minha cama. E aí eu gosto de arrumar a cama e arrumar o quarto, sabe? Porque eu consigo ser mais produtiva. Parece que o meu dia também não rende se eu não arrumo o meu quarto. Pra mim, quarto bagunçado significa planejamento bagunçado, rotina bagunçada, vida bagunçada. Então eu gosto sempre de organizar. Às vezes eu faço uma bagunça, mas aí depois eu tento organizar tudo. E fui fazer meu café da manhã. Nesse dia aí eu fui comer coalhada com banana e granola. Então depois eu gosto de levar o café da manhã pro meu quarto, porque eu gosto de tomar o café enquanto eu estou fazendo alguma outra coisa. Então normalmente eu leio notícias do dia, eu gosto muito de acompanhar pelo The News, que é um jornal que eles enviam no seu e-mail todos os dias, eu vou deixar o link aí pra vocês na descrição. E também acompanho a TMP, que é uma pílula de reflexão diária. E é muito legal porque cada dia é uma coisa diferente, eles fazem um textinho lá pra você ler e você refletir sobre. É muito interessante, os dois links vão estar aí na descrição pra vocês. E quando eu tomo café da manhã lá na cozinha ou lá fora, eu leio pelo meu celular mesmo, porque como é enviado no e-mail, aparece pelo celular, pelo tablet, pelo notebook, em qualquer lugar. E depois eu vou acender uma vela. Eu faço isso, gente, todos os dias porque eu amo as velas da Grevitando, eu sou apaixonada no cheirinho e eu acho que fica um ambiente muito agradável. E aí eu vou fazer o meu minuto de reflexão e de gratidão. Então eu uso esse caderninho que chama 5 minutos por dia. E aí você vai lá e escreve várias coisas que pede, tipo, eu sou grato por, afirmações diárias. E é muito legal, é uma parte que você faz de manhã e uma parte que você faz à noite, eu gosto bastante. Depois que eu faço ele, eu vou planejar o meu dia, então eu peguei o meu Wise Day, eu já tinha planejado, na verdade, porque eu gosto de planejar no domingo, e aí eu já tinha planejado segunda, e eu gosto sempre de planejar um dia antes, porque eu acho que fica mais fácil e bem mais produtivo. E eu normalmente no domingo eu planejo a semana inteira também. E como eu falei pra vocês, estava uma chuvinha muito boa, e nesse dia a minha aula começava às 7h10 e terminava 8h50. Nesse dia eu só tinha uma aula, então era bem de boa, não filmei exatamente assim tendo a aula pra vocês, porque eu queria prestar atenção. E depois que eu acabei a aula, eu fui ler esse livro que eu estou adorando. Ele é muito bom, gente, vocês não têm noção. Eu adoro esse tipo de livro, sabe? E ele é muito bom, não vou dar spoiler aqui, né, não vou contar nada, porque vai que alguém tá lendo, então quer ler, e aí vai que eu dou algum spoiler, né. E normalmente eu gosto de ler livro escutando música, eu vou deixar meu Spotify aí pra vocês, porque tem muita gente que me pede também. Eu tenho várias playlists, tenho playlist de leitura, de estudar. E assim, eu normalmente leio durante a manhã, mas quando eu tenho aula até meio-dia e 35, não tem como. E aí eu leio antes de começar as aulas, só que eu acordo um pouquinho mais cedo, ou então eu deixo pra ler à tarde e à noite mesmo.
E passando também para lembrar, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Depois eu fui comer uma bobeira, né, gente? Porque não sou de ferro também. Eu amo coisas saudáveis, mas eu também amo esse negocinho aí que fala que é saudável, né? Mas a gente duvida um pouco, porque tudo assim, supermercado, que é empacotado assim, né? Faz mal, mas ok. Fui organizar as minhas coisas para tomar banho. Separei aí alguns produtos que eu uso no cabelo, que vocês estão sempre me perguntando também. Para quem quiser acompanhar mais, me segue lá no Instagram, polianabraga.b, que é o meu Instagram pessoal, que eu vou começar a postar mais sobre isso. E eu queria muito que vocês me falassem aí nos comentários o que que vocês querem que eu poste lá, tanto no feed, tanto no Reels, tá? Por favor, deixem aí. Esse não é o meu Instagram que eu posto sobre estudos. O Poliana Braga B, que é o de estudos, e o polianabraga.b é o meu pessoal. Então, depois eu fui organizar as minhas coisas para estudar. Eu não ia estudar as coisas da faculdade, porque, como eu tô tendo poucas aulas, assim, tá no comecinho ainda, não tem muita coisa para estudar, sabe? Mas também tá tudo em dia, graças a Deus, não tem nada acumulado. Eu fui estudar um curso que eu comprei e eu fui fazer anotação no Caderno Studies mesmo. E uma coisa, gente, que vocês sempre me perguntam é como ter concentração e foco nos estudos. E o que funciona para mim é basicamente ver por que que eu estou fazendo aquilo e ter disciplina para fazer aquilo, não depender da motivação. E também deixar o celular longe. Eu uso esse aplicativo que chama Forest, mas tem vários outros porque ele é pago. Tem outros que são gratuitos, eu posso indicar para vocês. E basicamente você coloca ali o tanto que você quer estudar e escolhe a árvore. Você pode ir comprando árvores e quando você chega a tantas moedas, você pode realmente plantar uma árvore na vida real. Então eu gosto muito desse aplicativo, ele custou, acho que se não me engano, foi R$ 7, bem baratinho. Gente, as manhãs de segunda-feira são mais tranquilas, porque eu só tenho uma aula. E eu tenho aula da autoescola hoje, 5 horas da tarde, então agora de manhã. Eu já estudei, já fiz outras coisas, já trabalhei e agora eu vou continuar fazendo algum, editando vídeo, essas coisas aqui e esperando o almoço. E foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like, se inscrevam aí no canal e me sigam nas redes sociais que estão todas aí na descrição do vídeo. Até o próximo!